é, pessoal, estamos aqui nessa estradinha que sai do centro de São Francisco aqui, que chama Bairro dos Ferreira. Vou dar uma olhada aí para ver como que é. Cocheira do cavalo dele. Vamos aproveitar, vamos perguntar ali se ele está alugando, se não está. E ali é a casa do seu Tião, tá vendo? O mangueirão da casa do seu Tião, tá vendo? Essa casa aí acho que está. Acho que está. Eu acho que deve estar sem alugar, hein? Porque o cara saiu agora há pouco tempo, né? Vamos ali perguntar ali se ele aluga, se não aluga, né? Né, né? Então, é um ótimo lugar. Não, vamos lá nos dois lá. Vai você. Eu vou parar o carro no lugar estratégico ali, né? Vamos lá. É você, não posso falar nada. Fica quieto. Então assim você fica tranquilo. Meu Deus do céu, bem. Para com essas coisas, bem. Deve estar fechada, mas vamos encostar de ré lá para ver. Você viu como é que é as coisas? Então pessoal, esse foi mais um vídeo. Aquele que gostou, deixa seu like. Deus abençoe a todos.